O que nós aguardamos agora é que o presidente do Conselho de Ética, o quanto antes, convoque o Conselho para se reunir. Não tem prazo pelo regimento interno, o presidente e pela resolução. O presidente do Conselho tem que definir a data de apreciação do nosso recurso. Se não fizer, nós, no Elazer, solicitaremos em questão de ordem no plenário para que seja feito. O prazo é do bom senso e da razoabilidade. Não vamos aceitar que isso seja postergado ou arquivado.